Pessoal, vamos entrar agora na competição nossa aqui, a Copa Eldorado, né, que teve uma rodada adiada, né, ou cancelada, não, melhor dizendo, né, fez uma programação e no final de semana passado não teve jogos em virtude aí das festas de final de ano, né, já que vários jogadores aí acabam viajando. Então nós teremos uma rodada programada, completa para esse final de semana. É lógico que depende aí da situação do tempo, né? E esse ano, por incrível que pareça, São Pedro deu uma colaborada grande aí, já que nos anos passados sempre tinha rodadas adiadas aí por motivo da chuva, e esse ano isso ainda não aconteceu. Mas como chove bastante aqui, choveu bastante na madrugada, agora nesse momento deu uma tréguazinha, vamos aguardar aí, mas acredito eu que vai ter sim a rodada. Lembrando que os jogos serão em dois campos apenas, né? Sempre em rodada dupla, campo do Ideal e campo do Serrinha, tanto amanhã, sábado, quanto no domingo. Então, nos jogos, vamos passar aqui a rodada completa, depois a gente vai analisar aqui os confrontos. Amanhã, a programação no campo do Ideal, jogo às 14h15, teremos o confronto do NF Amigos River contra o Feriados, né? É o jogo preliminar. No jogo de fundo, o Ideal, né, que é o time da casa, enfrentando o Unilab R2 Carioca Lanches. Então são jogos de amanhã no campo do Ideal. No campo do Serrinha, no primeiro horário, no primeiro jogo, às 14h15, o Bela Vista, lá do bairro Bela Vista, enfrentando São Sebastião de Pindaíbas. E no jogo de fundo, o Santa Helena Ponte das Fábricas, enfrentando a FP Cooper Líder. Vamos matar essa rodada de amanhã. Eu vou inverter aqui, porque nosso amigo Roberto, aqui o Betão, não vai legislar em causa própria, né? Bela Vista e São Sebastião de Pindaíbas. Ô Roberto, nesses dois confrontos lá do Campo do Ideal, primeiro jogo, NF Amigos River contra o Feriados. Como é que você vê esse confronto aí? Tem um favoritismo para algum time aí? Ou você vê um equilíbrio nesse encontro aí? Olha, eu não vejo favoritismo nenhum a favor de nenhum dos times, porque são dois times que jogam mais ou menos iguais. Então, ali é o seguinte, vou torcer com um bom futebol e classifico melhor. E se tivesse de opinar por alguém, eu iria opinar por Feriado, por ter amizade com o presidente, dono de lá, que é o Feriado, é muito amigo meu particular, mas não tem nada contra o outro time. Eu estou dizendo assim, se fosse para você me perguntar um resultado para quem eu iria torcer para o Feriado, devido à nossa amizade. Mas, dentro de campo, eu acho que vai ser um jogo pareado, jogo bom, pau a pau, duas boas equipes, então vai ter que suar bastante para desclassificar melhor, para classificar melhor. No jogo de fundo, o Ideal foi freguês seu na primeira rodada, né? O cartão de visita do Bela Vista foi 3-1 para cima do Ideal, só isso, né? Só. Pô, pintou o monstro aí na Copa Dourada, hein? Ideal, que depois se recuperou muito bem na competição, diga-se de passagem, né? Enfrentando o Unilab e R2 Carioca Lanches. O que é que você pode falar desse confronto? É um confronto complicado, mas sabendo como é a equipe do Ideal, nós jogamos contra ele. Ganhamos de 3-1 contra o Ideal, mas igual todo mundo estava lá, viu, a equipe do Bela Vista estava na tarde abençoada e nossos três atacantes estavam com uma velocidade de papaléguas, né, tudo que fazia dava certo, os caras passavam igual um fuzil e conseguindo fazer o resultado sendo o Ideal. Mas todos sabem que o Ideal é uma grande equipe, de vários jogadores talentosos, e a outra equipe eu não conheço, não vi jogar. Mas acredito eu que é um jogo complicado, tem que pôr os pés no chão, jogar humilde, porque futebol é dentro das quatro linhas, mas o favoritismo é do Ideal, com certeza. Muito bem, indo lá para o campo do Serrinha, Renato Fonseca, primeiro jogo Bela Vista e São Sebastião de Pindaíbas. Eu não sei se você vai concordar comigo, Renato, talvez seja aí o encontro onde não dá para cravar absolutamente nada, né, em relação a favoritismo de lado a lado. Eu não sei se você concorda com essa situação. E no jogo de fundo, Santa Helena, Ponte das Fábricas, enfrentando a FP Cooper Líder. Vamos iniciar aí com esse confronto do Bela Vista contra o São Sebastião de Pindaíbas. Ô, Geraldo, eu já falo para os dois jogos aqui, usando as palavras aqui do Betão. Jogo complicado. Viu o Bela Vista em duas, dos três jogos, viu o Bela Vista em dois. Vi a equipe do César, né, do São Sebastião de Pindaíbas. Jogo complicado, tem talento dos dois lados, tem bons jogadores dos dois. Existem falhas? Existem. Dos dois lados, existem bons jogadores.
E no jogo que a gente fala mata-mata, mas é só o mata, né? É um só. É verdade. Então, onde errar menos, é jogo que você não pode dar bobeira. Você tem que criar, você tem que procurar fazer, porque vai errando, errando uma vez, errando duas. Se não fizer, você pode tomar um gol e tá fora da Copa. Então, para os dois, para o Bela Vista e para o São Sebastião do Pindaíbas, jogo complicadíssimo. Eu, para mim, o Álvaro me apertou aqui na semana passada. Falou, você fala os favoritos, você fala jogo a jogo? Eu falei, falo. Quando caiu nesse jogo, eu falei, eu posso falar o empate? Falou, pode, o empate vai para os pênaltis. Pode ser que dê isso aí. Porque duas boas equipes aí, Bela Vista e São Sebastião do Pindaíbas. E o jogo de fundo de Santa Helena, Ponte das Fábricas contra a FP Copa Líder. Complicado também. Mas pela primeira fase que nós vimos de Santa Helena e a FB, eu falei aqui um 60-40, vou mais por lá. O Santa Helena é um pouco mais favorito do que a FB. Ok. Aí rapidamente vamos passar aqui para os jogos do domingo, né? Já que nós estamos com o tempo aí super apertado, né? É, no campo do Ideal, domingo, dia 6, primeiro jogo às 8h15 da manhã, Industrial Reitran contra a turma do Pagode. E o jogo de fundo, o Cap do Progresso, um confronto aí da região lá, enfrentando o Expresso Progresso, rivalidade acima de tudo aí. Rapidamente, Renato fala do primeiro jogo, Industrial Reitran, contra a turma do Pagode. Coincidência aí que já se enfrentaram, né, na primeira fase e caiu de novo no mata-mata aí. Mas na mesma proporção aí de Santa Helena e AFP que eu falei agora, o Industrial leva um pequeno favoritismo. Eu acho o Industrial um pouco melhor do que a turma do Pagode. Ok, o jogo de fundo é o CAP do Progresso contra o Expresso Progresso, Roberto. Olha, o que eu acho ali entre os dois ali é que você falou, uma grande rivalidade entre bairros ali, são todos ali do mesmo redondeza, mas o time do Gen é um bom time, mas sem dúvida nenhuma o CAP, no meu modo de pensar, devido à estrutura, sei lá, alguma coisa assim, me perdoe meu amigo Gen, mas eu acho que o CAP tem um pequeno favoritismo a mais do que o Expresso Progresso, até porque também devido ao que o Expresso Progresso fez na primeira fase. Não teve uma boa primeira fase, apesar de ser um mata, como diz o meu amigo Renato, pode tudo inverter. Mas devido aos jogos da primeira fase, eu estou achando que o CAP tem um favoritismo maior. Ok, e os jogos lá do campo de Serrinha será entre o Corinthians, né? Corinthians União Alvorada contra o Montreal e o jogo de fundo, 7 de setembro, Pop FM lá de Caetanópolis, Paropeba, aquela região ali, contra a União do Morro, Santa Cruz. O que dizer desses confrontos aí, Renato, Roberto? Ô, Geraldo, pelo que nós vimos na primeira fase, o Montreal sempre faz boas equipes, o Tião faz um bom trabalho, sempre, mas a gente está falando pelo que nós vimos. O Corinthians, para mim, é favorito. E o jogo de fundo, Roberto, o 7 de setembro, o Pop FM contra a União Santa Cruz, lá do bairro do Tapuã. Olha, eu estou sempre seguindo aquilo. Vamos olhar pelas primeiras fases, os primeiros jogos, o que mostrou, e o 7 de setembro está bem acima do União do Mundo. Pessoal, eu estou aqui buscando aqui a loteca, rapaz. Eu estou achando que nós vamos deixar essa loteca hoje. Você sabe por quê? Eu, Renato, Roberto, são jogos da Copa São Paulo de Futebol Júnior. A gente está começando agora a Copa São Paulo. E como eu não estou precisando de dinheiro, isso, eu não vou fazer nenhuma aposta nesse teste, né? Estava olhando os jogos aqui, fica até difícil de opinar aqui, porque tem time aqui que a gente não sabe nem de onde que é. Isso, né? É verdade. Então é o seguinte, vamos torcer aí para que essa rodada da Copa Eldorado seja confirmada, né? Mas acredito eu que tudo leva a crer que sim. Porque já deu uma enxiada legal aqui e tomara que tenhamos bons jogos. Roberto, rapidamente, eu só gostaria que você falasse aí um pouco da história do Bela Vista, esse Bela Vista que tem sido essa novidade aí na Copa Eldorado, essa surpresa agradável. Bela Vista, do bairro Bela Vista, como é que surgiu esse time rapidamente, se você pode falar pra gente? Olha, esse time nosso foi o seguinte, surgiu rapidamente aqui, em poucas palavras, surgiu através dos meus filhos, que gostam muito de bola, e além de gostar, tem um bom futebol. E às vezes ia jogar em algum time, chegava lá devido panelinha, ficava no banco. E aqui me revoltava muito saber da capacidade deles jogar, vendo quem estava no lugar deles. Falei, não, vou criar um time para nós e pronto, acabou, vamos ver o que dá. Criei o time com apenas 2 anos, fomos campeão da Copa Boa Vista, fomos campeão do campeonato do Bernardo Valadares, fomos vice-campeão da João da Cunha, chegamos na semifinal da Copa Curitiba e já estamos na oitava de final da Copa Eldorado. E rapidamente eu quero agradecer aos nossos patrocinadores que estão sempre nos ajudando aí, que é o Cartão Útil, que sempre está de mãos dadas com a gente aí, meu amigo Nilson, da New Car Veículos, e o meu amigo André, da pizzaria, lá da pizzaria Primavera.
Um grande abraço a todos eles aí. E graças a Deus as coisas vão caminhando bem. E se Deus quiser, estamos em Eldorado nas oitavas e pretendendo ir mais longe. Muito bem. Então, Roberto, você pode fazer as suas considerações finais. Desde já eu desejo boa sorte para o Bela Vista amanhã e para todas as equipes envolvidas aí nas oitavas de final da Copa Eldorado. E, na minha opinião, esse jogo, sinceramente, eu não queria que esse confronto acontecesse entre o Bela Vista e o União de Pindaíbas, que são duas equipes muito simpáticas, que têm uma apelação popular muito grande. E a gente percebe nessas duas equipes que as equipes foram montadas muito mais na base da amizade do que mesmo do poder aquisitivo. Coisa que a gente, às vezes, não encontra em outras equipes, né? A gente vê o time do Capo, por exemplo, jogadores do mais alto escalão do nosso futebol da região. Então a gente sabe que houve um investimento alto por parte da diretoria do Capo, o Ideal nem se fala, o River também. E aí a gente vê no Bela Vista e no time do União de Pindaíbas, né? Do São Sebastião de Pindaíbas, que é uma equipe montada mais na base da amizade. Então eu não queria que esse confronto acontecesse, mas infelizmente aconteceu, e tomara que o melhor vença. Então você pode fazer as suas considerações finais aí, Roberto. Sabe as palavras suas, inclusive um jogo, não vou citar nome, num jogo nosso aí, num campo. Acabou o jogo, nós ficamos lá para assistir o segundo jogo, para ver como seria e tal. Aí acabou o segundo jogo, nosso jogador saindo para ir embora, um diretor de uma equipe, não vou te citar não, com um maço de dinheiro na mão, chamando jogador para jogador, pagando, dando dinheiro. Os jogadores nossos olhou e falou: tá vendo? A gente não tem isso aí não, ao contrário, é que a gente paga para jogar. Mas nós vamos mostrar para eles que dentro das quatro linhas nós somos nós. Então isso aí até gostei, serviu de incentivo para o Bela Vista. E o time do Pindaí eu conheço, meus amigos lá também, pessoas boas, maravilhosas, humildes. Mas vamos, infelizmente, tem que passar um, né, Renato? E esse um eu torço que seja nós. E vamos para cima com tudo e vamos tentar fazer um bom futebol que vença o melhor. É isso aí. Renato, vamos lá, meu amigo. Vamos lá, Geraldo, um abraço, obrigado. Obrigado, Betão, pela participação. Já me desejando boa sorte no confronto aí contra o São Sebastião de Pindaíba. Como você disse, passa um. E se não der você, que ano que vem tá na Copa Eldorado de novo. E se caso a gente não passar, não vamos baixar a cabeça também não, porque por ser a primeira Copa Eldorado que a gente disputou, isso. Eu acho que a gente conseguiu almejar já um bom trabalho. Ganhamos do Ideal, que é um time altamente profissional dentro da casa desde 3-1. Chegamos nas oitavas de final, por ser um primeiro Eldorado, eu acho que já não tá bom não, que a gente quer ir mais longe, se Deus quiser, e vamos ir. Mas Deus sabe o que faz. Deus abençoe, vai dar tudo certinho. É isso aí. Eu te desejo boa sorte para toda a sua equipe. Obrigado. Todos da Copa Dourado que vão jogar aí no sábado, no domingo. Torcida e a campo, em paz, com tranquilidade. E estamos de volta aí semana que vem, se Deus quiser. Muito bem. Agradeço o Renato, agradeço o Roberto, agradeço a oportunidade também de estar apresentando o programa aqui, né? Substituindo o substituto, né? Enquanto o nosso âncora aí, o nosso apresentador oficial, o Álvaro Vilaça, está lá curtindo, né? Os lençóis maranhenses. Nós estamos aqui substituindo também o querido Arley, né, que tem substituído o Álvaro aqui tão bem. E hoje, por um probleminha aí, eu vim substituir. Então agradeço a oportunidade aí. E na semana que vem o Arley retoma aqui o seu posto substituindo o Álvaro. E talvez na sexta-feira eu estarei de volta aqui. Então quero desejar a todos aí um ano de 2019 maravilhoso, com muita paz, muita saúde, muita sabedoria para todo mundo, né? Que nós tenhamos um Brasil aí melhor do que a gente tem visto aí nos últimos anos. Bom futebol para todo mundo, boa temporada para os clubes mineiros em especial, né? Nós tenhamos aí os representantes de Minas fazendo bonito aí nas competições que irão disputar. Então agradeço a todos a oportunidade, desejo um ótimo final de tarde, aí, um ótimo final de semana e muito obrigado e que fiquem com Deus.